Você está no canal Informática para Cegos, com Giovanni França Pereira. Olá pessoal, tudo bem com todos? Giovanni aqui falando, trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Pedir para os amigos aí se inscrevam, ativem o sininho das notificações, compartilhem o vídeo. Podem também deixar um comentário ali, ou me mandar um e-mail lá no informaticaparacegos45@gmail.com. A gente troca ideias lá, conversa, né? Vocês podem deixar suas sugestões ali. Eu vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link do meu blog ali, onde eu escrevo os tutoriais em texto. Beleza? Gente, eu vou demonstrar aqui para vocês uma coisa bem interessante aí, né? A gente vê aí o Android evoluindo bastante, né? De uns anos para cá vem melhorando aí, né? Constantemente, então é bem bacana isso, né? Eu tô aqui com um telefone, um smartphone, um Motorola Edge 60 Fusion com Android 16. Ele atualizou para o Android 16 acho que foi em janeiro, fevereiro ali. E o TalkBack também é o 16.2, é a última versão. A partir ali do Android 13 e 14, né, o TalkBack passou a receber novos gestos, algumas coisas bem interessantes. Então eu vou demonstrar aqui para vocês, por exemplo, como é que a gente faz para copiar e colar usando alguns gestos bem fáceis para facilitar a nossa vida aqui. O Android tem uma questão de... né, tem um menu chamado menu de granularidade, que é uma coisa que o iPhone tem, mas o iPhone tem algo diferente, que é o rotor, né? Que lá no rotor tu consegue colocar algumas opções para facilitar a tua vida. No Android também a gente pode fazer isso, né, usando esse menu de granularidade, que é algo bem parecido, bem semelhante. A ideia é parecida. Então, como é que eu faço para ter acesso a essas opções no menu de granularidade do Android aqui? Eu vou fazer aqui o gesto de vai e vem com o dedo para cima, para baixo e para cima na tela. É uma varredura, mas é um gesto de vai e vem com o dedo na tela. Aqui. Palavra, linha, parágrafo, título, controle, links, padrão. Tá, então, são essas as configurações que estão aqui. Claro que aqui tem poucos itens porque eu configurei assim. Mas tem muitas coisas ali que podem ser acrescentadas aqui nesse menu, né, também podem ser tiradas, enfim. Então, eu vou abrir aqui um WhatsApp, eu tenho um texto aqui que eu peguei, um textinho, que eu vou demonstrar para vocês agora. Tem uma opção que tem que marcar para que ela apareça aqui nesse menu, para que funcione o gesto que eu vou mostrar. Se não tiver marcado, não vai funcionar. Então eu vou abrir aqui o meu WhatsApp. Filtros de mais pergunte a meta G I O V A N I espaço G 3 V I V O 4 S grade Jeová WhatsApp nenhum resultado mais inbox filtro pergunte editando pergunte G em Ele letra saiu G ali, peraí. I O V A N I espaço C V I V O 4 Giovanni WhatsApp. Beleza, agora sim. Emojis. Hoje, a tecnologia assistiva é um conjunto de recursos, produtos, serviços e... Tá, aqui está o texto. Eu vou fazer um movimento aqui agora, o gesto que eu falei para vocês ali, de varrer, né, com o dedo de cima para baixo. Aqui não vou fazer o gesto de vai e vem, tá? Não precisa fazer, eu só fiz ali para mostrar para vocês as opções que aparecem aqui no meu menu, né, como eu configurei para mim, né? Mas aqui agora eu vou fazer o gesto como se fosse a varredura para o lado, mas eu vou fazer de cima para baixo primeiro, para ver o que acontece. Emojis, GIFs, escrever mensagem, anexar, câmera,
Mensagem, câmera, anexar, escrever, emoji, hoje. A tecnologia. Tá, vocês viram que eu fiz o gesto ali e não mudou nada, né? Ele foi varrendo ali como se eu estivesse varrendo da direita para a esquerda ou da esquerda para a direita. Nada de diferente. É porque o gesto, a opção lá que eu falei que tem que marcar, ela não tá marcada, por isso. Então agora eu vou marcar. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou habilitar a função aqui para poder usar. Eu vou abrir o menu do TalkBack aqui com aquele gesto com o dedo de cima para baixo para a direita. Vou para fazer, para abrir aqui. Menu do Talkback. Então, agora eu vou varrer aqui da esquerda para a direita até a opção configurações do TalkBack. Idioma, comando, atalho, configurações do Talkback. Vou abrir aqui. Configurações do novo áudio. Com verbo, descrição, som e visual, mostra, controle, gesto. Editar menus. 12 de 24. Editar menus, eu vou entrar. Editar menus. Expandir menu. Personalizar controles de leitura. Para usar os Aqui, vou entrar aqui. Personalizar ações. Realizar ações, não marcado. Caixa de seleção. Realizar ações, não marcado. Vou dar 2 toques aqui para marcar. Marcado. Marquei, agora eu vou voltar. Editar menus. Configurações do Talkback. WhatsApp. Bom, agora eu vou varrer aqui para achar o texto que eu quero. Hoje. Aqui, ó. A tecnologia assistiva é um conjunto de recursos. Beleza. Agora eu vou fazer de novo aquele gesto que eu fiz de varrer de cima para baixo. Será que vou ver o que acontece? Mostrar com entrar código responder favorito dados apagar dado código entrar mostrar ativar traduzir fixar encaminhar copiar. Eu quero copiar, então eu vou dar 2 toques aqui. Texto copiado. Texto copiado. Agora eu vou abrir uma outra conversa aqui. WhatsApp. Vou voltar. Nenhum resultado. Mais câmera. WhatsApp. Mais pergunta. Editando. Pergunte Tem um grupo aqui. A em letra A em B N O T T A 83 Anotações. S D S Peraí que ele não... D anota pergunta grade conver anotações Aqui. WhatsApp. Pronto. Aqui. Escrever mensagem. Mensagem. Caixa de edição. Muito bem. Aqui, gente, no campo de edição, eu poderia dar 2 toques com o dedo, segurar para ele fazer aquele barulhinho e varrer com o dedo da esquerda para a direita até colar. Mas eu não vou fazer essa mão aí. Dá para fazer também isso aí. Mas agora tem um gesto mais fácil para fazer. Que é um toque triplo com 3 dedos. Ou 3 toques com 3 dedos. Ele já cola aqui no campo de edição. Vamos ver se funciona. Colado. A tecnologia tá aqui, assistiva é um conjunto de recursos, produtos, serviços e estratégias que tem como principal objetivo ampliar as habilidades funcionais de pessoas. Aí eu posso vir aqui, se eu quiser, varrer aqui da esquerda para a direita. Enviar. Botão. Eu posso enviar o texto. Pronto. Ele colou aqui no campo. Então, ficou muito legal. Facilita bastante a vida da gente, né? Dentro daquele mesmo gesto ali que eu fiz para copiar, eu poderia ir até a opção apagar, dar 2 toques lá e apagar o texto, né? O texto que eu mandei. Então, ficou muito melhor, né? É muito bacana mesmo, né? Essas atualizações aí, constantes, né? Essas coisas boas, né, que o Android está trazendo para facilitar a nossa vida né, e melhorando o TalkBack, né, tá bom, gente? Então, deixar aqui essa novidade para vocês aí, tá bom? Uma ótima semana para todo mundo e até o próximo vídeo aí. Um grande abraço para todos. Se inscreva no canal, deixe seu like, o seu comentário e compartilhe. Até a próxima!
Anexar. Escrever. Exibindo. Excluir. Janela português. Brasil. A excluído. WhatsApp. Mais visão. Voltar. WhatsApp. 2 de 2. WhatsApp. 2 de 2. WhatsApp. Expande. Parar.